Bom dia, crianças! Hoje vamos construir uma casa usando os elementos da natureza. No meu caso, eu colhi os gravetos, as folhas e as pedrinhas. Vou começar minha casa. Tia Lucília vai começar, do telhado. Presta atenção. Tia Lucília vai começar a casa dela com os elementos que ela colheu da natureza. Agora eu quero ver Tia Lucília começou a casa dela, só que Tia Lucília não vai terminar. Eu vou terminar depois. Agora eu quero ver vocês fazerem a casa com os elementos da natureza. Depois eu vou mostrar minha casa pronta. Não se esqueçam, faça o vídeo e posta no grupo.